Meu Deus do céu, bro. Agora que eu apertei, não apareceu o salvo, alguma coisa assim. Vamos ver depois. Começou aqui, né? Já vai pegar salvo na fogueira, calma. Falta 10 minutos pra fogueira. Eles acendem com... o quê? Foguete. É. Solta um foguete. Vai. Vai ser um foguete de baixo. É um foguete que é preso no... Mas lá vem a fogueira, né? Tá? A fogueira, né? Não, ele sai do chão. Tá saindo outro. Cai uma faísca na forma da fogueira e acende já. E aonde o foguete bate, tem um tambor de gasolina. A hora que ele bate, explode. Pum, aí sai. Sério, pode ficar notando. Sério não? Cai gasolina na fogueira? Não, tá lá em cima. Ah, eles derrubam o gasolina lá? O cara que ganhou a rifa, ele bota fogo no foguete aqui embaixo. Aí tem um cabo de aço, ele vai aqui, lá em cima. Pois é, eu não lembro disso. Acho que na virada eles vão comprando pra festa São João. Chegamos bem na hora. Será que tá gravando? 8 metros. Não sei. Vamos ver depois. Só que falta ver depois e não gravou nada. Mas para um pouco, meu, quem é que voltar no Facebook vai ficar olhando o vídeo tanto esse tempo? Para e começa de novo. Aquilo ali é lindo. Olha a chuva! Olha a chuva! Aqui, tio! Meteoro, amor. Aqui! Meteoro. Acabou. Acabou nada, Tá bom. Ó, acendeu. Ó, o que eu falei? Ai, que legal. Aí, Edson, o que eu falei?
que tem gravando. Tá gravando. Eu vou te matar, velho. Só tô segurando aqui, cara. Se estiver gravando, tá assim não. Deu, amor, pode tirar. Não, Olha só a deixa. fumaça da fogueira.